Eu perdi o vestibular de medicina. A minha mãe ficou zangada, eu nem o culpo. Eu não sei, mas talvez seja muito louco aprender a receitar penicilina. Eu sou nervoso, tenho medo de ver sangue. Minha família quer me ver na cirurgia costurando. Quem vem lá do bang bang que aparece na TV, mas acontece todo dia. Pra ter um anel no dedo e um DR no nome, ser um grande homem, feliz e famoso, mudar de repente meu comportamento tão escandaloso. Casar com a virgem que nem minha tia, não me envolver com essas má companhias que não se penteiam, frequenta a cadeia e lugar perigoso.